Parece que está havendo um pequeno mal-entendido. Olhe, estas flores são para o senhor. Eu odeio flores. Ele parecia feliz para você? Não interessa. Nosso trabalho é lhe entregar esse buquê, quer ele goste ou não. Lembre-se do nosso lema, Pumba. Nem que chova canivete, nenhum cara peludo e tatuado de camiseta vai impedir que a gente ganhe as abelhas. E nós temos um lema? Temos agora! Flores para o senhor. Do seu amor. Só quem é namorador é que ganha flor. Vamos almoçar depois de entregar. Flores para o senhor. Do seu grande amor. Começo a desconfiar que esse cara não quer essas flores. Estão como novas. Escute, amigo. Ele não vai se livrar de nós tão facilmente. Consegui voltar. Escreva para minha namorada e diga que eu estava pensando nela. Mas, Timão, você não tem namorada. Tudo bem. Você não sabe escrever. Alguma coisa está te aborrecendo, Timão? Sim, Pumba. Eu estou com medo e pergunto... Aquelas abelhas valem tudo isso? Não, Timão. Comer abelhas não vale tudo isso. Mas há uma outra coisa que vale. E o que é, Pumba? Me diga, por favor! É a felicidade nos olhos daquela pobre alma quando ele finalmente aceitar nossas flores! A felicidade dele é só o que importa agora! Tem razão, Pumba. O brilho de pura alegria nos olhos dele dará sentido às nossas vidas. Mas lembre-se, a última vez que apertamos a campainha, ele explodiu o portal para se livrar de nós. Isso vai impedir que voltem à minha casa!